Isso surge logo quando eu criei o movimento Distrito Guaicurus, que foi um movimento criado, já se vai aí para o segundo ano. Que breve vou colocar informações a respeito Sim. dos próximos O movimento. passeios. Pode definir como passeio? Eu vou falar um pouco do movimento. O movimento, num primeiro momento, foi sim uma tentativa da gente, primeiro, criar um discurso de revitalização humanizada. Segundo, de tentar fortalecer as vozes da região. A gente tem vozes na região, mas que não conseguem representatividade, e isso mudou nesses 2 anos de atuação do movimento, né? A gente tem a Prosmig, que é uma associação das trabalhadoras sexuais que atua na região, onde a Cida Vieira é presidente, é uma figura sim, de imensa alcance de voz. Ela consegue. Ela é representante aqui em Belo Horizonte, mas ela consegue participar de coisas a nível nacional, que sai internacional, como representante da região e do movimento das trabalhadoras sexuais. Mas existem outras vozes na região e é importante que essas vozes fortaleçam. Meu entendimento é que só à medida que essas vozes vão se fortalecendo, a preocupação com o humano no local aumenta.